Copinha Conchas de Futsal. Tivemos, ele passou pra gente os resultados das duas primeiras rodadas, porque por enquanto o Cerquilho tá com 100% de aproveitamento, Paulo. A primeira rodada, Cerquilho enfrentou a cidade de Piramboia em 5 categorias: sub-8, sub-10, sub-12, 14 e 16. Pela sub-8, Cerquilho venceu pelo placar de 10-2. Pela sub-10, Cerquilho venceu por 19-0. Pela sub-12, 18-0, Paulo. Sub-14, 8-3. E pela sub-16, 7-0. Esses são os jogos da primeira rodada, Cerquilho e Piramboia pela Copinha Conchas de Futsal. Pela segunda rodada, Cerquilho enfrentou a Torre de Pedra. Vamos lá, mais 5 vitórias. Pelo sub-8, 4-0, Cerquilho. Pelo sub-10, 7-0, Cerquilho. Pelo sub-12, 5-3, Cerquilho. Pelo sub-14, 2-0, Cerquilho. E pelo sub-16, 2-1, Cerquilho. Duas rodadas, 10 jogos, 100% de aproveitamento, Paulo. Diego aí também, sempre fazendo um bom trabalho no futsal. Sim, importante a categoria de base, essa molecadinha, sendo já para jogar fora da cidade, né? Já um campeonato oficial, é muito bacana. Dá uma motivação para eles, eles ficam todo. Às vezes eu pego no trabalho, eu pego algum moleque que tá indo treinar e daí vou comentando com eles, ficam todos felizes, né, quando vão para fora, disputar campeonato. E é isso aí, um belo trabalho do Diego lá com a molecadinha. E futsal de Cerquilho promete um futuro aí, vai ser promissor.